E aí galera, beleza? Aqui tá falando é o Patoff. Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo exclusivo de Far Cry 4. Far Cry 4? Cala a boca, Pati. Far Cry Primal e exclusivo, porque só tem 3 canais no Brasil, no meu, no Coisa de Nerd. Agora vai ter também no Cadê a Chave, né? Isso vai ter no Cadê a Chave. Vai ter alguma coisa no Mas Cadê o jogo Chave. Não, só você. Só a gente. Só a gente. Mas desse momento incrível. E também no canal do Controle 2, todos os links na descrição, escreve lá e segue. E no vídeo de hoje de Far Cry Primal, eu vim trazer pra vocês um pouco sobre como tá a captação de recursos, caçar. E é isso, né? Estamos aqui, passou um bicho, alguma coisa por mim, velho, e eu não faço ideia do que foi, mas fugiu. Beleza, menos pior. Bom, o meu Tig tá por aqui, o Garfield, se você não viu nos outros vídeos, assiste, o Garfield é monstro. O Garfield matou alguém, nesse meu tempo eu tô aqui, olha o Garfield matando geral ali, ele tá apanhando o cacete. Eu não sei o que tá acontecendo ali, ele tá matando muito, velho, eu não sei o que ele tá matando, ele tá matando de porrada. Mas ele tá sendo atacado aqui, ó. Ele tá matando umas raposas, olha, que dó, Garfield. Você tá bem, Garfield? Fica calmo, tá tudo bem agora. Deixa eu curar ele. É da hora que quando o seu companion vai matando, você vai ganhar experiência, como vocês puderam notar. Deixa eu ajeitar um pouquinho mais a câmera, pra vocês me verem melhor, pra me escutarem melhor também. Bom, galera, como vocês podem ver, eu liberei uma skill que no mapa vai me mostrar algumas coisas. Essa tela, por exemplo, eu não posso mostrar, então tem que estar minha face aqui agora. Ok, essa aqui eu posso. Esse aqui é o espaço que a gente tem no mapa pra brincar, tá? Vocês podem perceber que é um pedaço bem pequeno, afinal de contas é um pre-release alpha. Olha o tamanho do mapa, né? A gente pode só ficar aqui nesse meio que tá iluminado. E aqui a gente tem diversos recursos, né? A gente tem os animais que tem na região e tal. Eu vou trazer um vídeo com alguns animais. Tipo, por exemplo, eu queria muito achar o mamute que eu não achei. O leão achou, mas eu não achei. Enfim, e você tem recursos além das fogueiras. Fogueiras são importantes pra viver nas eras frias. Então, por exemplo, vai ter algumas partes que vai ter gelo. E pra você sobreviver nessas partes com gelo, você vai precisar manter o calor do seu corpo elevado, né? A gente tem algumas coisinhas pra pegar, tipo Alderwood, esse tipo de coisa. É importante você... Mano, e o meu bicho tá sendo frequentemente atacado aqui. É uma região de raposas, velho. E as raposas estão enchendo o saco do Garfield. Fica calmo, Garfield. Você tá bem, gatinho? Olha o olho desse bicho. Que animal de caça. Cara, a imagem tá mega escura. Eu vou tentar clarear no vídeo, mas agora tá de noite. Olha o olho dos bichos. Olha isso que da hora, velho. Ai, são lobos. Cadê? Vamos jogar uma bait neles. Ai. Deu certo. Beleza, vamos pegar eles pra mim. Não, deu certo não, eles ignoraram a minha bait, sério mesmo? Pega aí, pega dogs. Um deles veio, vamos jogar mais baits ali, ó. Sai, cacete. Vamos dominar. Ai, não estão pegando, velho. Um dos lobos assusta. Cara, e pior que tá à noite. Ai, é você. Vem cá, vamos dominar o lobo, ó. Ih, deu ruim, socorro, cachorro. Puta, eu vou morrer, velho. Beleza, agora deixa eu mandar um pet nele, certo? Agora ele é meu, eu troquei ele pelo Garfield. Estamos aqui com um fantasma. Nossa, só lobos, só animais famosos. Mas o ataque continua. Não, eu não devia ter chamado a coruja. Socorro, bom. Deixa eu me curar. Eu tô comendo minha carne pra me curar, certo? Cara, tem alguns recursos, então, por exemplo, eu tô aqui com o meu club, com o meu martelo, né? E eu posso colocar ele em chamas. Como vocês podem ver aí nas laterais da tela, tem os equipamentos que eu preciso, os materiais que eu preciso pra cada uma das coisas. Então, por exemplo, pra colocar em fogo, eu preciso de gordura animal no meu club, né? No meu bastão. Então eu apertei quadrado, eu vou ter um bastão em chamas agora. Isso aqui vai dar uma afastada nas criaturas, certo? Como vocês podem ver. Eu posso arremessar esse bastão em chamas também, mas ó, só de eu colocar o bastão em chamas eu já afastei as criaturas. Isso aqui também serve para, por exemplo, você refazer munição. Eu preciso de hardwood para fazer munição do meu arco. Então eu aperto X, eu vou craftando munição pro meu arco, esse que eu também posso colocar fogo nele. Eu tenho, porra, quero mais isca. Aperta X, você crafta com carne, do jeito que tá aparecendo aí na tela também no menu. Então, a captação de recursos do jogo ainda tá... Sai daqui, tem um leopardo aqui e não é o meu. Não é o Garfield. Ó, só de eu aparecer com fogo, eles fogem, tá ligado? Isso é muito legal, velho. A gente consegue apavorar eles. Tá, ali no radar vocês estão vendo, tá? Ih, eu coloquei fogo numa parada ali, pessoal. Não sei se já tava com fogo, acho que eu coloquei. Então, mano, ó, eu tô tranquilão, eles não me atacam por causa do fogo, certo? Tem diversas coisas pra pegar, por exemplo, aquele xizinho no mapa, é porque provavelmente algum bicho morreu por aqui, né? Ó, o javali aqui, ó. O javali, fazer churrasco. Sai, saiu.
Então, é o mesmo esquema, plantinha vermelha, plantinha verde e toda essa parada da capa. Se passou que eu tô botando fogo nas paradas? Caraca, maluco, se liga que eu causei um incêndio na floresta e fui eu mesmo, ó. Onde eu bato começa a subir fogo, olha aqui, da hora. Caraca, isso é muito legal, sério. Você influenciar diretamente com o meio ambiente que você tá. Vamos botar fogo aqui também. Ó, oh. Aí, malandro, se liga. O que acontece depois? Será que... Olha que louco, tio. Olha, velho, eu destruí a vegetação do bagulho. E eu tomei dano. Cara, que coisa animal. Bom, enfim, criei proteção pra mim durante essa noite. Um lugar aquecido, um lugar sem animais que estão com medo do fogo. E também uma floresta mais cagada por seres humanos do futuro. Até aí a gente só pensa na sua sobrevivência, né? Momentânea. E o fantasma tá aqui, ó. Tranquilão. A fantasma não pode ser, ele não é branco. Ô, Nilce, lembra do nome dos lobos do Game of Thrones? O cão sarnento, verão. Traduzido tem, é o do Recon. É, cão sarnento, não é? A Niméria. A Lady. A da Sansa é a Lady. O fantasma do Jon Snow. É cão sarnento. É cão sarnento, eu tenho certeza que é cão sarnento, gente. Eu tenho certeza que não é cão sarnento, porque eu lembraria se fosse cão sarnento. Não, não é sarnento. É cão... Cão selvagem? Cão... É cão alguma coisa. Enfim, a gente vai ter que bugar. A gente vai fazer uma aposta depois. Captação de recursos, incêndio na floresta. Ele tá uivando, velho. Sério, eu vou te dar pra fazer carinho só porque você uivou, porque foi muito legal pro meu vídeo. Obrigado, viu? Você é um rapaz muito educado. Lobo sem nome. Então é isso aí, assim que a gente terminou mais esse vídeo. Se você gostou, avalie, deixe seu joinha, seu favorito. Como eu já falei, não esquece de acessar o canal do Leon, o canal do Controle 2 e também o da Nils, o Cadê a Chave, que é muito bom, eu recomendo. Ele tá uivando pra alguma. Ai meu Deus do céu, atrás da gente. Aí ele veio e foi embora, por causa do fogo. Sério, fogo é vida. Enfim, pessoal, muito obrigado por terem assistido o vídeo até aqui. Abraço do Patrão, até a próxima. Valeu.